always trying to see through your flaws. Cause I know that you got so much more to give. You made a real mess, but I miss you though. Cause I can go to sleep when I'm alone again. Say you wanna fix our problems. How long should I be waiting? Feels like I've had too much of drama, but I'm not ready to give in. Good morning, bom dia direto da Alemanha. Hoje nosso primeiro passeio na Alemanha vai ser o castelo de Neuschwanstein. Eu não sei falar esse nome, é muito difícil. Aqui na Alemanha os nomes são muito difíceis de pronunciar e eu não sei se eu consigo mostrar pra vocês, mas a gente tá numa região que tem dois castelos, um mais antigo que tá aqui, eu não sei se a gente vai conseguir visitar ele, e a nossa atração principal da cidade, que é o castelo, que ele tá bem ali em cima, ó. Não sei se eu consigo mostrar pra vocês. É o castelo ali que Walt Disney usou como inspiração para o castelo da Bela Adormecida. Aqui no estacionamento eu acabei de perguntar e eles me disseram que eu não posso subir o drone aqui, mas eu já sabia disso, que eu já tinha lido na internet um pouquinho antes. Mas eu tenho um videozinho já que eu vou mostrar pra vocês como que ele é, um 360 também. E não sei se é permitido filmar lá dentro, tá? Mas eu vou tentar levar a câmera do mesmo jeito e filmar algumas coisinhas e fazer esse tour pra vocês. Aqui na Alemanha o Covid tá mais forte e pra entrar no castelo já foi obrigado a usar só esse tipo de máscara. Eu tô só com duas doses da vacina, a terceira eu tinha que tomar quando estivesse saindo de São Paulo, né, alguns dias depois. Então eu não tomei, estão me obrigando agora a fazer o teste de Covid pra entrar no castelo. E quem tomou as três doses não tem porquê, pode subir direto no castelo e fazer o teste. Fazer o teste não, né, e ter a entrada liberada, normal. Sai na hora? Quanto minutos? Quantos minutos vai ficar? Sabe quantos minutos? 20 minutos para comprar os SMS. Acabou de sair o resultado do teste e meu teste aqui deu negativo. Bom, então eu tô alguns dias aqui na Suíça. E na Liechtenstein não peguei Covid até agora e acabei de fazer o teste para conseguir entrar no castelo. Vou usar esse teste aqui durante as próximas 24, 48 horas para entrar nos lugares na Alemanha. Cara, quanto que faz? 18? Primeiro prato aqui na Alemanha. Escolhi um frango, eles escolheram um porco e para criança batata com uma carninha também. Molho de tomate. Mas olha, parece que tá uma delícia. Já conto para vocês. Olha só, para visitar o castelo, lá em cima tem uma opção que pode subir de charrete. Eu já andei de charrete antes. Não sou muito fã, mas o pessoal quer ir de charrete. Tá? E temos aqui dois cavalos lindos que vão fazer esse passeio com a gente durante 15 minutos aqui até chegar lá no castelo de Neuschwanstein. Segundo ele, a paisagem é linda. Como é que é a raça? Chama fala raça. Breed. Breed? Breed. Eu nem sabia que cavalo tinha raça. Papai, nem sabia que cavalo tinha raça. Fala what breed? What breed? And horse. Breed and horse. My breed. Breed. Bavaria. Bavaria, cavalo Bavaria.
Quando que vai fazer seu horse? Descansa. Noite, né? Estavam descansando. Valentina toda preocupada com o bichinho. Não, calma, não sei. Dorme em pé. É igual um barco. Of your good side, I start wondering how I could make it last a little longer. Say you wanna fix our problems. How long should I be waiting? Feels like I've had too much of drama, but I'm not ready to give in. Na minha cara. O cavalo tá brincando na nossa cara. Que literalmente. Ai, parece que pegou na sua cara e peidou mesmo. Nossa, parece todo mundo papai. Vai, o Márcio. Eu gravei ela falando isso, tá? O sal tem até bigode, rapaz. Você viu o bigode do sal? Nunca vi cavalo de bigode. Nossa, o bigode dele. Ah, ou os animais, os olhos dele, nossa, é muito lindo, né? Uhum. Ai, onde que eu vou ver? Acabamos de chegar aqui, depois de muito pum do cavalo, o Bruno peidou muito durante essa subidinha. Chegamos no castelo de Neuschwanstein. O tour lá dentro é guiado, então acredito que eles não vão deixar filmar também, tá? Eu já tinha lido isso na internet, mas depois eu conto um pouquinho pra vocês como é que foi a experiência de entrar em um castelo aqui na Alemanha. A vista aqui de cima é linda também, ó. Vou mostrar pra vocês. How long should I be waiting? Feels like I've had too much of drama, but I'm not ready to give in. Finalmente chegamos no castelo, a vista aqui de cima é espetacular também. Só que já vi plaquinha que é proibido o drone aqui em cima, já me avisaram lá embaixo. E o castelo tá aqui. Muito lindo. E esse horário tá mais lindo ainda, porque o sol já tá se pondo. São aqui 3h40 da tarde. Então, provavelmente quando a gente sair já vai estar tudo escuro. E a gente vai tentar descer aqui andando ainda, porque a subidinha ali já foi bem cansadinha ali. Esses 15 minutinhos subindo do ponto que o cavalinho deixa a gente. Cavalinho não, né? É um big de um cavalo. Ele disse que é uma raça da Bavária que eu não sei o nome, mas muito lindo. Gente, não falaram nada de filmar ainda, mas olha a primeira parte que entra no castelo. Oi, você já perguntou se pode entrar na passagem? Oi? Você já perguntou se pode entrar na passagem secreta, né, Valeu? Não, uma passagem secreta não é uma secreta, a gente já descobriu a passagem. Bem ali atrás tem uma ponte que está fechada durante o período da pandemia, se não me engano, ou porque está reformando.
Mas já tinha um aviso lá embaixo que ninguém pode subir lá nela. Mas de lá dá pra ter uma das melhores visões aqui do castelo também. A gente acabou de sair do castelo, o tour lá em cima dura em torno de 30... Obrigado. Dura em torno de 30 minutos. Depois de 5 segundos eu perco o vídeo. É, deu tempo. Obrigado. Verdade. Ó, acabamos de sair do castelo, o tour dura em torno de uns 30, 35 minutos. Não passa em todos os cômodos, né, por causa que senão a gente ia gastar ali pelo menos umas 5 horas, porque o castelo é muito grande, mas ele vai lá no topo. Não pode filmar mesmo, tá? Em todas as salas, né? A gente é acompanhado por um guia, mas a sorte é que a gente consegue ouvir o áudio guia. Então ele vai falar, ele entra na sala, ele avisa, né, que vai começar o som e a gente consegue ouvir. Tem um português de Portugal que dá pra entender super bem. Até a tá? Valentina, minha filha de 7 anos, conseguiu ouvir muito o bem. Tradutor e entendeu tudo. Muito sim. Bom. Ela falou pra mim assim, eu falei, Valentina, você entendeu tudo? Sabe o que ela me disse? Falou assim, sim, eu entendi tudo, só teve uma parte que eu não entendi. Que foi quando falaram pra eu virar à direita ou à esquerda. E ela não conseguia. Mas ela entendeu super bem o que foi dito ali no castelo, tá? Mas é lindo, vale super a experiência. Não vale, amiga? Vivi um sonho. Gente, é um sonho, isso é surreal. E detalhe, eu posso falar agora que eu já mijei dentro de um castelo. Eu também. Eu já mijei dentro de um castelo na Alemanha, um castelo deixa alemão. Marca, né? Já deixei minha marca lá, ó. Tá carimbado do Williams ali. Lindo, gente. Muito, eu tô apaixonado. Agora a gente vai pegar o carro e a gente vai dirigir para o nosso próximo destino, tá? A gente alugou a gente tem uma reserva feita agora numa próxima cidade, que vai ser o próximo vídeo para vocês, tá bom? Vou soltar algumas imagens para vocês visualizando o tanto que isso aqui é lindo. E quem puder já se inscreve no canal, deixa o seu like, que vai ajudar bastante aqui a divulgar todo esse trabalho, esse tempo que eu tô deixando aqui para mostrar para vocês, tudo que eu tô vivendo também. E espero que vocês um dia possam estar aqui também. Tchau! Tchau, olha essa vista. Se inscreva no canal. Olha. Every time. Muito. See a glimpse of your good side. I start wondering how I could make it last a little longer. Say you wanna fix our problems. How long should I be waiting? Feels like I've had too much of drama, but I'm not ready to give in.